Recebam com palmas o meu irmão, Márcio Donato. Muito obrigado por vocês terem vindo. Eu espero que vocês tenham um ótimo espetáculo hoje. Eu espero que vocês se divirtam muito. Senhoras e senhores, eu trabalhava numa empresa, tá, que era na Berrini. E eu moro na Moca. Então, uma distância de condução em horário de pico, naquela época, mais ou menos 1h40, 2 horas eu demorava para chegar lá, sabe? E 6 anos fazendo isso, chega uma hora, obviamente, que cansa. Na verdade, cansa não a distância, mas o trajeto, o que acontece no meio do trajeto. Eu pegava o ônibus 7h na Radial Leste, né? Então é engraçado que você pega esse ônibus, eu dava sinal. Sabe quando você vai cumprimentar alguém e você vê que não é a pessoa? Só lá, olha o parquinho, Zé. Ih, não é não, ih, cara, sabe? Você dá aquele, oh, não é não. Eu fazia isso pra chamar o ônibus. Eu chamava o ônibus e falava, ih, não era pra ter chamado, vacilei, eu queria ter ficado, sabe? E o motorista já sabia do meu disfarce, ele abria a porta, era engraçado. O motorista já me conhecia, ele abria a porta, olhava pra mim e falava, coragem, Márcio, vem, vem, coragem. Coragem. Venha, Márcio. Tá tudo bem. Ele ia me consolando, eu subia, que eu não podia fazer hora pra subir no ônibus. Sabe como é que é ônibus em São Paulo? Você não pode ficar pensando na porta, porque as pessoas gentilmente, né, te levam pra dentro. É maravilhoso. É isso. E aí eu entrei, porque era assim, qual que era o traje? Esse ônibus, eu pegava, engraçado que em São Paulo funcionava dessa forma, principalmente na Moca, tá? Em pé no ônibus são as pessoas indo trabalhar. Em pé são as pessoas indo trabalhar. Sentada só velha, tá? Só velha. Só velha, mas quando eu falo velha, não é velha velha, velha velha, velha velha. Velha que tem Moisés no WhatsApp, sabe essas velhas velhas? Quando ele bateu o cajado, a velha, caralho! Esse tipo de velho que eu tô falando, né? Tudo sentada nos bancos, você fala, meu Deus, é tão cedo, o que que essa velha tá fazendo aqui? Tão cedo. Uma vez um homem falou, não, é que elas vão no médico. Eu falei, marca às 10, né? Não morreu até agora, até às 10 não vai morrer. Meu Jesus amado, sabe? Eu acho que as velhas nem gostam de acordar cedo, nem acordam cedo pra ir no médico. Acho que elas acordam cedo e falam, ai, não morri, vou ficar acordada. E fica. Acho que vou pegar um ônibus pra curtir mais a minha vida. Sabe, é as mesmas velhas, acho que elas têm um grupo no WhatsApp, velhas no ônibus. Minha rapaziada, vamos lotar o Parque Dom Pedro hoje, aê! Bengalas, levem as bengalas! Bebe. Sabe, acho que na minha opinião em São Paulo tinha que ter um rodízio de velha dentro do ônibus, tinha que ter. Quantos anos a senhora tem? 81, hoje é segunda-feira, a senhora não pode entrar no ônibus. 4 pontos na carteira. Seria maravilhoso, né? Uma vez que aconteceu, uma vez eu consegui sentar. Teve uma vez assim, mas uma vez única. Consegui sentar. Quando eu sentei no ônibus, ao invés de eu ir em silêncio o caminho todo, sabe, ficar de boa, ouvir uma música, não. Eu fiquei tão feliz que eu tava sentado, que eu olhava as pessoas em pé, eu debochava. Um deboche meio idiota, né? As pessoas em pé, eu... Amadores. Isso durou um ponto. Eu não sei qual que é a credibilidade que vocês têm em Deus, eu tenho muito, que eu acho que Deus viu fazendo isso e falou, esse moleque não sabe aproveitar o que eu dou, sabe? Aí eu tenho que castigar. Foi lá e colocou um bingo no outro ponto, no ponto seguinte entrou 12 velhas. 12! 12! Eu não tô falando uma ou duas, 12! 12! E todas com sacola! Todas com sacola! Eu comecei a reparar que sacola é tipo um mantra, né? Você não pode sair sem a sacola. Aí você olha dentro da sacola, só tem sacola. Só que é isso? Vocês estão fazendo rabiola essa altura do campeonato, pegando pipa? Agora? Nesse tempo? Não, não tá nem inventando. Não, e eu vi elas entrando, eu tava acordadão. Na hora que eu vi elas entrando, eu falei, ih, vou dormir. Foda. Vou apagar sem som nenhum, ó. Tal. Aí vem o moralismo do brasileiro, que isso é um cocô, é um defeito que a gente tem, infelizmente, que o brasileiro ele tem a mania, quando ele vai reclamar, os brasileiros que reclamam, e nunca reclamam diretamente pra alguém. A pessoa, é você que tá errado, então é você que vai ouvir. Não, brasileiro não é assim. A gente solta no vento, né? A gente solta no vento, sabe? A pessoa tá errada, a gente fala pra ela. A gente fala, você está errado. Não, a gente fala, tem alguém errado aqui, hein? Estamos sabendo. Então brasileiro ele é assim. Quando eu meio que fiz o sono, tinha um cara do meu lado e meio aqui assim, ficou assim, olha lá, gente.
tomou Dramin. Deu sono, tá com sono. Bem na hora que entrou um monte de velho, ele dormiu. Não, não sei quem é, mas tem alguém aqui? E eu já não tenho paciência nenhuma, já levantei e falei, tá bom, amigo, tá bom. Pega. Olhei, escolhi a mais velha delas. Olhei, a mais velha, eu vou pegar a mais velha, porque até a berrina ela morre, eu tiro ela daqui e sento de novo. Não tem problema. Dona Dirce, vem cá. Chamei Dirce, não era Dirce o nome dela, obviamente. Não era Dirce. Mas velha tem essa parada do seguinte, se você chama ela com o nome de velha olhando no olho, não é o nome dela, ela atende, não tem problema. Eles não têm mais tempo de corrigir, ela fala, não vou perder tempo corrigindo, é comigo, ele tá olhando no meu olho, já era. Sabe, Dona Dirce, vem, ela, vem, eu vou, tô andando tranquilo. Eu segui, limpei o banco, Dona Dirce sentou. O que acontece nesse momento? Acontece que senhores de idade não estão acostumados a terem uma boa ação no dia a dia, né? Por causa do nosso paulistanismo. É uma palavra que eu inventei, o paulistanismo, a nossa pressa. Tudo pra nós é com pressa. Toda vez a gente tá atarefado, toda vez é uma coisa encavalada em cima da outra. A gente não pode perder tempo. Sempre quando a gente vê um senhor de idade, a gente assemelha a atraso. Então, por isso que irrita, sabe? Então, o senhor de idade não tem costume de a gente ajudar. Quando ajuda, pra eles é muito estranho. Pra eles é uma novidade, pra eles é ótimo. Então, Dona Dirce, quando eu ajudei ela a sentar, Dona Dirce foi conversando comigo o caminho todo. Eu era o neto que Dona Dirce não teve, sabe? Dona Dirce foi contando todas as doenças que ela tinha. Todas. Fimose. Dona Dirce tinha fimose. Vocês estão entendendo o ponto que cheguei de Dona Dirce ter fimose? E Dona Dirce era aquelas senhoras que tinham cabelo roxo. Sabe essas senhoras que têm o cabelo roxo? Você não consegue se concentrar no que ela fala, que você fica olhando o cabelo, você fica imaginando um corpo com um repolho encaixado. É um papalégo as velhas, você não entende, é divertido, né? Mas eu falo isso, obviamente, tratando a Dirce muito bem, na verdade. Mas não tenho preconceito contra senhoras ou senhores de idade. Na verdade, é como eu disse pra vocês, a nossa pressa atrapalha muito esse compreendimento. Isso pra todos, tá? Pra todos, não é preconceito, é simplesmente pressa, tá? Exemplo besta, você está no banco. Vou citar um nome, Itaú. Você está no Itaú, tá? Vamos lá. Aí, vamos lá, 10 caixas. Pra atender, 10 caixas, só 2 estão atendendo, né? Os outros 8 são computadores ligados sem ninguém, sabe? Porque eu acho que era uma lan house antigamente. Aí os donos falavam, acho que não tá virando mais esses jogos, vamos montar um banco, Itaú tá na moda, põe Itaú. Aí são 2 atendendo, 1 atende o preferencial e o convencional, e o 2 atende só o convencional. Tá? Então vamos lá. Você está na fila convencional, é a sua vez, você é o próximo. Quando você é o próximo, a gente tem a mania de já dar sinais de vida, né? Já mostrar pro cara do caixa que estamos ali, né? Ele tem que ver a gente pra gente sentir que é o próximo de verdade. A gente tem medo que ele vai falar, não atendo mais e vaza. A gente tem esse medo. Então a gente começa a dar sinais. E aí, amigo, beleza? Bom dia, tudo bom? Tudo beleza. É, tá frio. Tá, esfriou, né? Esfriou. Tá bom, mas tá bom, a vida é assim mesmo, tem que pagar as contas, né, tem que trabalhar. É isso aí. Boa, boa, legal pra caramba. Família? Ei! Coisa de banco, uma correria. Nesse momento chega uma velha. Eu duvido, que não tem um aqui que pense a mesma coisa. Puta que pariu, na minha vez, na porra da minha vez. Teve o dia todo, das 10 às 4. Não, falou, o Márcio tá indo agora, eu vou agora. E é uma velha, estranha, porque é uma velha com 12, motoboy, a velha, eu tenho com 500 contas. Sabe, ainda fala, vai logo, tem cartório pra fazer, é uma velha assim. Sabe, fala, vó, pelo amor de Deus, nessa idade é água e luz e Renner, não tem mais o que fazer. Então entendam, não é preconceito, é a pressa, sabe? Eu acho que preconceito é uma das coisas que a gente poderia banir da nossa vida, né? É muito ruim o preconceito. Infelizmente a gente não consegue banir porque as pessoas entendem tudo como preconceito. Exemplo, vou citar um exemplo que eu citei no começo do show. Vocês mulheres estão paradas num lugar, voltando da faculdade à noite, há muitas mulheres que estudam à noite. Você está num ponto de ônibus, por exemplo, esperando o seu ônibus. Tarde da noite, já não passa quase mais ninguém na rua, você está parada. Vem uma pessoa do seu lado, do nada, e fala, oi. E você sai correndo.
Aí a pessoa fala, nossa, que preconceito, não é imbecil, é medo, porra. Tu chegou que nem uma entidade aqui do lado, você queria que eu falasse o quê? O que posso ajudar? É isso que você esperava? Entendeu? Então não é preconceito, a gente tem que dividir isso, sabe? É idiotice isso, pensar que preconceito é isso. Mas o preconceito que rola mesmo, exemplo, gay. Preconceito contra gay, que pra mim, na minha opinião, é uma das maiores babaquices que existe no nosso cotidiano. Preconceito contra gay, pra quê? O cu é dele. O cu é dele. Gay não terceiriza cu, sabe? Não, não existe isso. Do gay fala, tô cansado, come o meu amigo aqui, ele tem o cu fechado. Nunca deu, nunca deu. Aproveite, meu amigo. Não, não acontece, não tenho preconceito, deixa o cara. Meu Jesus, a cura gay. Uma das maiores idiotices do nosso planeta, e pensar que isso foi criado aqui, como isso é ruim. Olha que ideia idiota, cura gay, fala que é uma doença. Doente é você que criou essa ideia da cura gay. Cura gay, eu vou até melhorar a tua ideia, tá? A tua ideia seria legal, cura gay, se você vai no estabelecimento, né? Está escrito lá, cura gay. O teu cu já é um cu que já não tem mais prega alguma, uma coisa aberta, toda cagada, mais ou menos assim, sabe? Onde você anda, assim... Não é tão legal, é péssimo, sabe? Você peida, você não lembra, essas coisas. Isso sim, aí você vê uma placa cura gay, você entra e reconstitui o teu cu. Isso é do caralho. Isso é tipo um martelinho de ouro de cu. Tá entendendo? Essa ideia é boa. Isso é ótimo. Funilaria de anos. Aí é legal. Temos uma ideia maravilhosa. Sabe? Poxa, eu tive uma experiência uma vez, vou contar pra vocês, estou descendo a Frei Caneca, não sei se todos sabem, Thiago, né, ele tem um espetáculo em cartaz, todos os sábados à meia-noite no Teatro Frei Caneca, eu fui assistir, né, até acabar o espetáculo, até ele atender as pessoas, até conversarmos, eu fui sair do teatro mais ou menos umas 3 horas da manhã, 3 horas da manhã, a Frei Caneca já não é mais habitada, quem não sabe o que é a Frei Caneca é uma rua que ela é gay de ponta a ponta, não é verdade? Da ponta aqui até essa ponta ela é gay. Os garçons dos bares são gays, as pessoas que frequentam os bares são gays, os donos dos bares são gays, quem mora nos prédios são gays, os porteiros são gays, as árvores são gays, os bueiros não têm tampa porque são gays, é tudo isso. Tá entendendo? É bem gay, é de ponta a ponta. É assim. E estou descendo a Frei Caneca 3 horas da manhã, 3 horas da manhã já não é mais habitada. Já não há gays, não há hétero, não há ninguém. Sabe, tudo fechado, os comércios fechados, praticamente ninguém andando na rua. Meio perigoso, fica até praticamente ainda próximo ao centro. Estou descendo a Frei Caneca. Descendo em passos rápidos para chegar até o meu carro e não ter nenhum problema de ser assaltado. Quando estou descendo a Frei Caneca, vem um carro que ele entra na contramão. Imagina que aqui essa calçada são os carros subindo, né, desse lado. Os carros descendo só a outra. O cara veio descendo, entrou na contramão e veio acompanhando o meu caminhar. Da mesma velocidade que eu caminhava, ele andava com o carro. Vidros fechados, uma dúvida que me criou, quem será essa pessoa? Continuei caminhando, continuei. Por uns 50 metros ele não fez nada. Falei, eu não vou correr. Que vai que não é nada, ele vai falar, olha que mongol. Eu não quero ser um mongol. Continuei andando, tão concentrado no movimento que o carro fazia, que o carro parou e eu, gênio, parei. Olha aqui do caralho, né? Um ótimo dançarino de axé, então na coreografia parou. Oh. Mas parei, eu falei, agora tem que enfrentar. E fiquei com aquela cara de mal que obviamente não tenho, né? Mas encarando um vidro fechado, pensando que virá, né? E pronto pra correr, pronto pra ser o mongol que eu esperava. E ali esperando, abaixa o vidro, é um homem completamente lindo. Barba bem feita, loiro, olhos verdes, um blazer marrom e uma camiseta branca embaixo. Perfeito. Fiquei tranquilo, né? Me tranquilizei, porque eu nunca vi um ladrão lindo, né? Se esse cara falasse, é um assalto, eu falava, veio roubar meu coração, porque o meu dinheiro ele não quer. Não quer. Mas continuei posudo, continuei ali, firme, é isso. O que você manda, né? Pensando e continuando, andando pros lados, a mão na cintura, esperando. Ele apoiou, gentilmente, delicadamente apoiou os braços na porta do carro, me olhou nos olhos e disse a seguinte frase. Eu não estou pondo e não estou tirando palavras para falar essa frase, para ficar piada, para ficar engraçado, ou para ser um exagero e vocês darem risada. Não, não, é simplesmente essa frase, exatamente essa frase. Olhando no meu olho, ele disse... Pelo amor de Deus,
entra agora no meu carro e deixa eu te foder. Foi com essas palavras. Exatamente esse texto. Exatamente. Exatamente. E eu ri, eu ri. Eu ri, mas eu ri porque eu não ia ser assaltado. Mas na cabeça dele tava que eu adorei a proposta. Quando eu ri, ele se abriu e falou: ai, meu, você amou, venha cá, entra aqui, pegando, tirando as coisas do banco, jogando pra trás. E eu não sabia o que falar. Eu não queria ser preconceituoso, eu não queria falar: sua bicha, você me assustou, não. Achei grosseiro, não queria ter esse preconceito, não queria, apesar de ele ter me assustado e falado uma frase completamente audaciosa e grosseira para aquele momento. Eu poderia responder grosseiro também, mas não queria. Tinha um medo do preconceito, tinha um medo de ser grosseiro com alguém, eu não gosto. E eu não sabia, eu também não queria sair andando e deixar o cara ignorado, eu não sabia o que fazer. 3 horas da manhã, longe do meu carro, tarde, eu tinha que acordar cedo no outro dia, todas as coisas para pensar. Olhei pro cara e falei: amigo, deixa pra uma próxima, deixa pra uma próxima. Olha o que eu respondi pro cara. É a pior frase que eu poderia usar naquele momento. Deixa pra uma próxima. Aí ele insistiu, falou: não, vamos hoje. Eu falei: amigo, tá tarde, tá tarde. Tem hora pra dar o cu agora, eu não sabia. Eu criei uma regra que eu não sabia. Tá tarde. Obviamente, esse cara, ele viu que eu fiquei sem graça, ele viu que eu entrei num poço sem fundo, eu mesmo me joguei. E gays têm essa percepção, né? Gays têm essa percepção. E ele automaticamente pediu desculpas, deu risada e foi embora. Eu fui o caminho do teatro até em casa sem graça. Não sabendo o que eu tinha feito, mas ao mesmo tempo eu estava muito feliz. Por que eu estava feliz? Que em nenhum momento eu ofendi o cara. Em nenhum momento eu ignorei ele. Em nenhum momento eu fui grosseiro, preconceituoso. Isso é muito legal, porque eu não gosto dessa pessoa. Eu fico com muito peso na consciência, sabe? Se algum dia eu conseguir cometer esse erro. Porque eu me arrependi muito uma vez que eu tive um tipo de comportamento que eu não deveria ter. Eu fui casado 3 anos. 3 anos casado, eu terminei meu relacionamento porque minha ex voltou pro ex-namorado dela. E eu acho assim, quando sua ex volta pro ex-namorado dela, acho que tem que terminar, né? Acho que não faz muito sentido ter mais um cara morando junto com você. Terminamos, né? Aí teve um dia, um sábado de manhã, um dia ela chegou pra mim e falou: um dia eu passo lá na sua casa e eu pego minhas coisas. Um sábado de manhã, eu tava, acordei, né, umas 7:30, 8 horas da manhã, acordei sábado cedo, porque eu, Thiago, mais alguns humoristas, a gente tinha um canal chamado Até 9. É um canal que a gente gravava vídeos de 9 segundos. E aí, íamos gravar na casa do Thiago, o Thiago morando em Taboão, na Moca. Eu tinha que sair bastante cedo de casa, e aí eu fui tomar banho. Minha casa é uma casa de fundo que você atravessa um quintal e dá no banheiro. Então, o meu banheiro não é dentro da minha casa, ele é fora. Então, eu preciso atravessar esse quintal. Quando eu saí de casa para atravessar esse quintal de toalha, só toalha me cobrindo, peladão, toalha, veio minha ex-mulher com um cara, com um namorado dela. Os dois ali, me olhando, de toalha. Foi uma situação constrangedora. Porque, eu, além de eu estar de toalha, era o cara que tinha levado a minha mulher embora, né? Só que aí veio o meu ponto errado. Olha o meu ponto errado. Eu titulei ele como uma pessoa ruim, porque ele era muito relaxado, muito. Bati o olho e falei: ele, como esse cara é relaxado? Gordo, muito gordo, né? Aquele gordo que 8 horas da manhã ele estava completamente suado, não tava nem tempo, né, de suar, porque é muito cedo ainda, então você não... Aquela teta com um sorriso aqui, sabe? Isso, aquela pizzona embaixo do braço. O caminho da minha casa é mais ou menos daqui até o final do palco aqui. É o caminho do portão da minha casa até a minha casa. Ele estava completamente esgotado, sabe? Aquilo comecei até a achar engraçado. Era um cara com cabelo ruim, a barba ruim, cheio de espinhas na cara. E isso fez o quê? Fez eu ficar superior. Fez eu pensar: ah, é por esse cara que ela me trocou? É exatamente esse cara que vai ficar com ele. Se foda você, sabe? A gente gosta de ver a pessoa... achando que a gente achar que a pessoa está indo num lugar pior que o nosso. Pensei: vai lá, não sabe se está transando ou fazendo pilates. Ela não sabe. Ela não sabe. Ganhei, ganhei. Agora eu sou um cara superior. Aí está o meu erro. Aí está o meu erro. Demorei um pouco para entender que eu estava errado, um pouquinho.
né? Mas entendi, pelo menos. Esse é o lado bom. Entendi por quê? O cara era melhor que eu. Eu era pior que o cara. Só porque fisicamente eu tinha um corpo melhor que o cara, não quer dizer que eu sou melhor que o cara. Não! Meu relacionamento já é por água abaixo. Ao invés de eu terminá-lo, ao invés de eu dar fim nesse relacionamento, eu empurrei com a barriga. Veio esse cara e não empurrou com a barriga, senão ele ia matar ela. Mas deu amor e carinho. Deu amor e carinho. Que é isso que uma mulher precisa, bicho. Mulher, quando eu falo mulher, não estou titulando pelo gênero feminino, não. Estou titulando pela maturidade. Mulher que tem maturidade é amor e carinho. Se você é um cara que consegue conquistar essa mulher, dá amor e carinho e atenção, pronto, essa mulher vai ser sua pro resto da vida, cara. Pro resto da porra da vida. Tô errado. Acontece que eu não dei amor e carinho, demorei pra terminar esse relacionamento, terminei só porque eu fiquei sabendo que ela me traía, porque senão, bobear tava até hoje, sem coragem nenhuma de falar, não quero mais, entendeu? Então esse cara é melhor que eu, esse cara era um cara muito mais maduro que eu, aprendi muito com esse término de casamento. Aprendi outra coisa também, a intimidade no casamento. Há o lado bom, há o lado ruim. Se você é casado, você vai entender. Se você namora, você não chegou nessa fase. Casamento, há uma intimidade muito grande. A boa e a ruim. A boa é que você pode chegar pra sua mulher na hora da relação sexual, isso quando tem, tá? É bem eventual, né? Olha o eclipse! Oh! É isso. Bem do nada, assim, à toa, sabe? Casamento causa isso. Você tem intimidade, o lado bom da intimidade de pedir pra tua mulher tirar o sutiã, né? Você tem intimidade com ela. Ou às vezes ela sabe da tua incapacidade e tira. Porque o homem, mulheres entendam, a gente não é capaz de tirar o sutiã de vocês. Pode ser formado, MBA, doutorado, esqueça. Sutiã é uma das coisas que a gente nunca vai aprender na vida. Por quê? Porque a gente não pode virar vocês de costas e falar, moço, pode virar de costas, dá licença. Aê! Não, isso é errado. O homem tem que tirar o sutiã da mulher beijando ela. E o homem não sabe fazer duas coisas ao mesmo tempo. Quando você vai ver, você acha o fecho do sutiã, mas você tá beijando a testa da mina. Não combina. A gente não tem a sincronia, tá entendendo? Você vai ver, tá tudo errado. Aí a mina se irrita com aquele momento, tá com a testa lambidona. Se irrita, tira a tua mão das costas dela e encosta um dedo. Um dedo. O sutiã pula, só que maldição é essa? Um dedo. É biometria, é biometria. Sabe? É horrível. Às vezes quando você fala, ah, achei, sei onde é, eu espera e abre pela frente, abre pra puta que pariu. Não vejo mais graça nenhuma em ver essas tetas, guarde e vai embora daqui. Que momento horrível. Esse é o lado bom da intimidade. Amor, o sutiã, ela vai e tira sem constrangimento nenhum, tá? O lado ruim da intimidade, vamos aí, a este momento. Você está transando com essa mulher. Não que seja ruim transar, tá? Mas vamos chegar lá. Mulheres, entendam que vocês, quando vocês estão nessa posição, vamos para um momento Laura Miller do show, tá? Mulheres, quando vocês estão nessa posição aqui, entendam que todas vocês... Eu não transei com todas vocês. Eu estou falando que isso é estatística. Todas vocês olham para trás. Todas. Todas vocês olham para trás. O que me faz me perguntar, pra quê? Qual é a tua dúvida? Porque eu, sinceramente, eu fiquei de quatro e, sinceramente, não dá pra ver quem tá aqui. Aqui dá, aqui não dá. A não ser que você esteja possuída pelo demônio, aí dá. Faz a panorâmica da parada e volta, isso é ótimo. Mas não é o caso. Não dá. Tem menino? Sabe? Eu acho que vocês olham pra trás e vocês têm medo que o cara que tá ali mudou. Eu acho que vocês têm esse medo. Você tem medo que a gente é tão filho da puta a ponto que levou um amigo no bolso, né? Do nada colocou ele ali e tá transando com... Entendam que o olhar para trás de vocês, mulheres, entendam que é um olhar de sofrimento. Por quê? Porque estamos na posição de domínio do homem. A posição de quatro é a posição onde o homem tem o maior domínio sobre o corpo de vocês. Por quê? Os braços você não consegue usar como defesa. Se você tentar usar, vai dar-lhe com a cara no travesseiro e ficar se afogando
Vai aparecer um peixe fora d'água aqui, sem fazer nada, sabe? Esqueça os braços. Outro detalhe, a perna. Vou usar a perna. O máximo que você conseguir é dar com o calcanhar na bunda do cara. Isso pode até ajudar o impulso, então você só está se prejudicando. O resto do corpo não tem o que dizer. E não contente, é a forma do corpo de vocês que fica mais bonita, né? Por isso que o homem tem a maior parte do tesão neste momento. Essa posição onde a gente se entrega um pouco mais. Por a gente se entregar um pouco mais, o movimento é um pouco mais agressivo. Sendo mais agressivo, tá? Quando vocês olham pra trás, não é uma cara sorrindo, não é cantando, tá? Se você quiser assustar um homem, do mesmo jeito que eu disse no começo do show, se você quiser assustar um homem, no momento que ele estiver mais se dedicando, sorria, falar: Jesus amado, eu tô morrendo, ela tá sorrindo, sorrindo, eu não aguento mais, eu tô suando, a menina tá rindo. Quem já entrou aqui dentro, cara? Você não é um robô, bicho. Entendeu? Então, vocês não olham cantando nem sorrindo, vocês olham com uma cara de sofrimento. É misturado o cansaço com o tesão. É essa cara, né? Não que vocês estejam sofrendo, mas é simplesmente a mesma cara. Feito isso, nós homens temos a maturidade de pensar que vocês vão falar coisas que a gente nunca ouviu na vida. Coisas que a gente nunca escutou. Coisas que vão apimentar aquele momento. De você estar aqui, apoiado. Isso. Olhar pra trás e falar: é isso. É isso. Você tá machucando meu pulmão. São essas coisas. Mas você é casado com essa mulher. Você é casado. É o mesmo movimento, a mesma entrega. Amor, tá chovendo. Você tirou as roupas do varal? Acho que o Bingo tá com fome. Tá andando aqui em volta de nós. A Amélia veio limpar a casa e falou que a vizinha tá traindo o marido. Você viu? Como pode? É esse o detalhe. Quando eu terminei meu relacionamento, ninguém termina um relacionamento que gosta da... Eu gostava muito, na verdade não gostava, eu amava muito. Apesar de o relacionamento já não dar mais certo, de eu estar empurrando com a barriga, eu amava muito. Quando nós terminamos, não fiquei chateado por ela ter voltado para eles, até fiquei feliz, porque pelo menos ela tinha uma pessoa para se consolar. Eu não tinha. Na verdade, tinha meus amigos. Só que aquele momento de você ter uma vida estável num relacionamento e do nada cai. Cara, o homem tem essa mania de tudo que chamam ele para fazer, ele vai para esquecer, para ocupar a cabeça, né? Eu estava numa festa que não tinha por que eu estar nessa festa. Meus amigos me chamaram, eu fui. Sabe, é uma festa que pessoas que servem Dolly com balalaica, é uma festa que não é pra ninguém estar. Foi uma festa de um curso da USP, dentro da USP, cara, era uma festa que eu não tinha por que estar ali. Numa época que não havia Uber, numa época que o metrô fechava e você não tinha mais pra onde ir, tinha que esperar até a hora do metrô abrir de volta. A condução era assim. E aí eu estava lá na festa, eu já tinha notado que já não precisava estar ali. Era melhor sofrer em casa, não tinha ninguém me dando bola, nada acontecendo, perdido no espaço. Fui pegar uma Dolly, né, com balalaica pra tentar morrer. E aí, quando eu volto pro meu posto, eu vejo que há uma moça me olhando. Uma distância considerável assim, de uns 10, 15 metros. Ela me olhando. Eu descobri que ela estava me olhando porque eu tenho um gesto muito legal para se fazer. Eu tenho uma dica muito boa para saber se a garota tá te olhando ou não. Eu acho muito legal. Se você fizer assim, obviamente ela vai olhar, né? Você fala, ela vai olhar porque você fez um gesto muito grosseiro. Então chama atenção. Você, opa, o que aconteceu? É isso. Chama atenção. Então mesmo se ela não estivesse te olhando, ela vai te olhar e você não vai comprovar se era ela mesmo que estava olhando. Então fica essa zona. Então o que acontece? O que eu faço? Eu fico olhando no olho por um bom tempo. Um tempo assim considerável, assim de uns 5 segundos, eu fico olhando no olho. Aí, do nada, eu faço aqui, ó.
Quando eu voltei meu olhar pra garota, ela tava aqui, ó. Quando ela me olhou de novo, eu já estava rindo, então eu defini que ela estava me olhando. Já me subiu a ansiedade, porque eu estava enferrujado, era um cara que não tinha, porra, tido uma relação com outra garota em momento algum, durante 3 anos, cara, era muito tempo, enferrujado, não sabia qual era o segundo passo. O que, que eu faço agora? Eu vou lá, eu pego uma bebida, eu falo um oi, eu não sei, entendeu? Eu dou um tchau, eu não sei, entendeu? Eu enferrujadíssimo. E aí o que aconteceu? A minha ansiedade dominou o meu corpo. Tá? Então agora eu vou explicar qual que é o problema da ansiedade dominar o teu corpo, de pessoas que sofrem de ansiedade como eu, tá? Vamos mudar de Laura Miller para Drauzio Varela. Vou explicar para vocês que a ansiedade te dá vontade de cagar. Por quê? Ela acelera o teu metabolismo. O sangue corre mais rápido, o coração pulsa mais forte, conclusão, o teu corpo funciona mais rápido. Aquela comida que você ingeriu, obviamente, ela quer ir embora. Rápido demais. Exemplo besta, você está na recepção de uma empresa esperando para ser entrevistado, uma entrevista, uma vaga de emprego. E aí vem uma moça e fala, daqui 5 minutos ele vai te chamar. E esses 5 minutos te dá aquele frio na barriga, aquele suadouro do nada, num frio, você está suando. O que, que é isso? É bosta sendo... processada. Teu corpo tá funcionando muito rápido e a bosta tá ali pronta pra ir embora. E aí, nesse momento, eu fiquei segurando, né? Eu não queria cagar na festa. Ninguém quer cagar numa festa. Eu fiquei segurando e olhando pra garota envergado que tava travando, né, a bunda. E parece que quando você trava a bosta de você, parece que ela fica no teu cu falando: abre! Abre! Foi na cura gay e fechou essa porra. Abre! Acho que é biometria. Momento que eu não aguentei mais, meio que deu um alô pra mim. Saí no vazado, né? Contornei o bar e fui pro banheiro. Caguei. Mas é interessante, quando você tá segurando o cocô dentro de você, a bosta não sai de você educada, né? Quando você tá segurando muito tempo, ela não sai educada. Você senta lá, ai, muito obrigado por ter aberto seu cu. Nossa, que água refrescante. Na hora que tu senta pra cagar a bosta, aê, filha da puta! Cu que não abre, porra, demora, porra! Bate com aquela força na água, que a água volta na tua bunda, aí tu fica com a bunda molhada, vai se limpar o papel mole e rasga. Olha a situação. Tô cagando numa festa, faço um fio terra em mim mesmo, com o dedo cheio de bosta. Como é que eu saio daqui? Como é que eu vou embora? Aí vou apertar a descarga, é uma descarga de caixa. Aquela descarga foi inventada por uma pessoa que não tinha cu na época, nunca tinha cagado. Que tu aperta o botão daquilo, a bosta fica rodando ali. Ai, parece um etno-wide de bosta. Fica rodando. E a água com uma pressão maravilhosa, né? Aquela pressão que você tem inveja. Parece que a água desceu pra cumprimentar a bosta. Fala, olá, senhora bosta. Que bons ventos trazem a senhorita aqui. A água leva a bosta pra conhecer o cano. É tipo um city tour no cano. Olha, aqui é o cano, agora pode voltar. E a bosta, tchau, volta. Ah, não. E não volta normal, parece que foi até o cano, buscou um mendigo e veio rodando. Sabe aquele cheiro de bife de fígado rodando, um fedor desgraçado? Te faz ter a reação de apertar de novo. Aquilo tem que encher de novo. E demora tempos pra encher. Aquilo vai fazendo você desistir da vida. E aí quando você vai apertar novamente que encheu, aí vem a maldição. A maldição que eu queria contar pra vocês, que vocês levem pra vida de vocês. Se você um dia cagou numa privada que é a descarga de caixa, não desceu pela primeira vez, saia do banheiro. Saia. Vai embora, assuma, fala, gente, caguei. Caguei. Você não caga, eu cago. Mas não caguei no chão, eu não caguei nas paredes, eu não caguei no teto, eu não caguei em mim. Eu caguei aqui dentro. Se não desceu, a porra da culpa não é minha. É do imbecil que colocou esse baú de motoboy de privada aqui e não desce essa porra. E aí eu me fodo e fico com esse carão na frente de vocês. É mais digno.
é mais digno. Por que, que eu estou falando isso? Porque há a maldição. Quando você aperta pela segunda vez a descarga, reconhece que é a mesma pessoa. A água, em vez de começar a descer, do nada ela sobe. Parece que tem um Poseidon do esgoto falando... A água vem subindo e você vai desistindo da vida, de olhar para aquilo e falar, é para isso que eu vim aqui mesmo, é isso mesmo. Para encher essa festa de bosta. Quando eu sair, eu vou falar, olha, o cagão voltou, é isso. Quando tá praticamente para transbordar, a água para. E o seu coração também. Que a única reação que te vai sobrar naquele momento é tu enfiar a bunda na água e falar, volta pro cu que eu quero ir embora daqui. Senhoras e senhores, eu sou alcoólatra. Acho muito bom quando vocês dão risada desse momento, porque estão rindo da minha doença. Acho muito bom. Temos que ter plateias assim, né? Pessoas que aproveitam o momento pra dar risada. Acho que não tem que ter esse, ai, não vou rir. Saia daqui se você não rir, né? Acho que tem que ter. Sou alcoólatra. Hoje, a bebida me fez abrir muitas portas, né? Porque eu era um cara muito tímido. Sempre fui um cara muito envergonhado, muito, né, retraído, e a bebida me libertava. Eu era sempre um cara dependente da bebida, porque se eu fosse sem ela, eu não conseguia fazer praticamente nada. Obviamente, a bebida ela passou desse lance da autoconfiança, passou desse lance da autoestima e virou um vício, virou um conforto. Eu não usava mais só para perder a vergonha, eu usava para dormir, eu usava para ter fome, eu usava para viver. É simplesmente assim. E o meu medo do consumo do álcool foi que virar um motivo de piada, virar uma ideia, uma chacota, virar isso, um idiota que só fica bêbado e as pessoas riem dele, sabe? Não assim, com piada, mas sim como deboche, de eu entrar num posto de gasolina, o cara falar álcool, gasolina, e eu estar a pé. É isso. Me recuso. Saí com uma garota uma vez que eu praticamente assustei ela com a quantidade de bebida que eu ingeri. Eu tomei 8 doses de vodka, 8. E saí do bar como se tivesse chego. Era só um cara mais autoconfiante, era só um cara com uma autoestima muito maior para ter o poder de conquista em relação àquela garota tão bonita que tinha saído comigo, que tinha se disposto a ter uma noite comigo, tá? Era para ter essa autoconfiança. O que aconteceu de errado foi que ela não bebia, ela não tinha o costume de beber, né? E foi querer me acompanhar. Na terceira dose de vodka que ela tomou, obviamente ela já era uma pessoa completamente transtornada, uma pessoa que não estava sabendo onde estava, uma pessoa que não dava mais para ter e seguir naquela noite, né? Obviamente a noite foi um fracasso e ela se envergonhou muito com isso. O que aconteceu? No outro dia ela me ligou e conversamos muito sobre bebida, sabe? Eu desculpei, não tem problema, nem desculpei, mas entendi completamente, sabe? Acho que o erro foi meu, a menina foi querer, né, me acompanhar, foi querer ser agradável pra mim, e na verdade foi muito desagradável, mas não pra mim, mas pro momento, né? E eu desculpei, obviamente, fiquei numa boa, troquei, falei, cara, nem fique tranquila. E ela falou assim, bom, já que você tá sendo esse cara tão maduro, eu queria muito poder te ajudar. Eu frequento um centro e... Se você tiver interesse de um dia, eles ajudam as pessoas que têm um vício. Quando ela falou, eu frequento o centro, a minha primeira pergunta foi, o que essa mina faz na Praça da Sé? Ninguém frequenta a Sé. Ela me buscou em casa e começou a ir sentido contrário à Praça da Sé. Que mudou a minha opinião, pensei, meu Deus, o centro que ela estava falando deve ser um centro de ajuda, um centro, uma ONG que seja, de pessoas que ajudam as outras pessoas que têm um vício. Que legal. Fui. Chegamos, entramos numa sala, onde pessoas paradas olhando uma cortina fechada, tá? Algumas imagens assim, é uma coisa que eu nem me remeti muito a pensar, mas obviamente eu estava num centro Umbanda, eu não tinha ideia que eu estava num centro Umbanda. Hoje é a religião que eu frequento, mas naquele momento não era a religião que eu optei. Na verdade, naquele momento eu só acreditava em Deus e ponto, não seguia religião nenhuma. Mas não sabia onde eu estava até aquele momento. Estou parado, sentado, olhando essa cortina fechada.
a luz se apaga, uma luz neon domina o espaço, a cortina se abre, as pessoas se levantam, né? E atrás desse, do terreiro ali, atrás da sala, há três rapazes parados ali. Três atabaques na frente de cada um. Três negão de 1,80m, quase 90, aquele negão fosco, bonito. É aquele negão que você fala, isso é negão. Negão meia-noite mesmo, aquele negão foda. Aquele negão que você fala, Jesus amado, descer, abaixar a cueca, toma um talho na cara. É esse negão. Aquele negão. Todos os médiuns numa meia-lua, entendo que eu não sabia onde eu estava, numa meia-lua, todos de branco, descalços e com as guias, né, no pescoço, eu olhando toda aquela cena e pensando, o que que a capoeira vai ajudar na minha vida? Será que teremos um momento que o cara fala, macho, vodka? Eu falo, não! E ele vai correr, ah, capoeira, não podemos, é! Eu não sabia, eu não tinha ideia do que ia acontecer, mas eu falei, vou ficar, porque às vezes é isso que ela me trouxe. Num lugar onde há exercício físico, eu vou esquecer da bebida. Gosto de capoeira, vou ficar. Conclusão. Os três negões que estavam ali, fortes, lindos, bonitos, fosco, né? Parados atrás dos atabaques, começam a tocar num rufem os tambores. Uma coisa tipo... assim. Sabe? Isso já me chamou muita atenção. Em 5 segundos desses rufem os tambores, entra num ritmo. Um ritmo que praticamente fica toda gira nesse ritmo, que é um ritmo assim. Tac, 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 tac. Imaginem que eu, olhando aquela cena, não sabia onde eu tava e crescido no samba. Em pequenos movimentos eu já mostrava muito mais alegria do que as demais pessoas. Em seguida, uma moça caminhou até o centro, uma das médiums caminhou até o centro da meia-lua e começou a cantar maravilhosamente bem, sem microfone, no gogó, o som ecoando dentro daquela sala. Um outro rapaz veio com uma bandejinha de alumínio com carvão, queimando carvão aceso ali naquela bandejinha, aquelas bandejinhas de queijo coalho na praia, é mais ou menos isso. Essa bandejinha com carvão, ervas ali dentro, um cheiro, uma fumaça, um cheiro maravilhoso, uma fumaça maravilhosa, um batuque maravilhoso, uma moça cantando, já era o melhor dia da minha vida. Eu falei, estou no lugar que eu quero, essa mina acertou demais, sabe? E a moça cantava e dançava e eu acompanhando todos os movimentos. Eu falei, oxi. Já fui na Zumba, eu sei como é que é. A moça dança lá, a gente dança aqui. E dançava sozinho e eu incomodado falando, vamos gente. Respeitem o artista. Atrás dela, um dos médiums pegou uma garrafa de 51 e levantou como se fosse, sabe quando o Simba, o macaco levanta o Simba assim? Foi desse jeito, né? O cara levantou a 51 assim pra todos. E eu dançando, e que momento, que momento. Ele abriu essa garrafa, ele abriu a garrafa e deu um gole do gargalo. Um gole não, vários goles, a ponto de fazer bolhas dentro da garrafa. Sabe, aquela água depois do futebol é desse jeito. Tome, começou a beber, eu lacrimejado com os olhos, né? Aqui chorando, que cena maravilhosa. Que coisa impagável. Que felicidade. Aí o resto que sobrou na garrafa, ele jogou nos médios, jogou nele, jogou no chão, jogou em nós. Foi maravilhoso. Eu dançando, as pessoas paradas. Eu, gente... é open bar o bagulho ainda, hein? Nunca mais eu larguei um banda, nunca mais. Mas nem por uma questão da bebida, sim por uma coisa que eu ouvi lá que foi maravilhosa. Coisas que me confortaram.
coisas que me afastaram da bebida, coisas que me amadureceram, coisas que fizeram pensar a pessoa que eu era, hoje não sou mais. Sou mais maduro, sou mais consciente, sou uma pessoa que não depende da bebida para fazer as coisas. A Umbanda me ajudou muito nesse aspecto, sabe? Não estou falando que a Umbanda é a melhor religião que tem. Diz que eu me encontrei na Umbanda, tá? Se você tem a sua religião, se você se encontrou nela, continue, não saia, vá até o fim. É maravilhoso ter essa crença, maravilhoso crer em alguma coisa que te faz bem. Então continue, não tenho nada contra outra religião, nada, tá? Testemunho de Jeová um pouco, um pouquinho só. Tem um pouco, pelo simples fato de ir na nossa casa, a entrega da religião é muito ruim, né? A entrega é muito ruim, porque, pô, sério, por que, que tem que ir na nossa casa? Por que uma religião delivery? É a única que faz delivery. É o único delivery que a gente não gosta. Porque, sinceramente, eu tenho o direito de reclamar. Porque eu não vou na casa dos outros, toco a campainha, a pessoa atende. Eu não faço isso. Isso aí eu não faço. Me deixa na minha casa. Sabe, aí só me irrita. Mas a Umbanda me salvou em muitos momentos da minha vida. Eu gosto muito dessa religião, me ajudou muito com relação à bebida, temperamento, aceitação, paciência, tudo. Pro meu relacionamento ajudou muito, né? Porque eu diminuí a bebida, diminuí a raiva, diminuí a falta de atenção, né? Então hoje eu tenho um relacionamento até bom, mas infelizmente o homem é muito difícil no relacionamento. A gente fala que a mulher que é difícil, não. A gente que é difícil, a gente vai desistindo, exemplo. Tá? Imaginem que isso aqui, no pedestal aqui, desta ponta do pedestal até esta ponta, vai correr a parede de um gráfico. Isso aqui é uma parede de um gráfico, vai correr um gráfico aqui, certo? Mulheres, como vocês começam no relacionamento? A partir do momento que vocês assumem um compromisso, como vocês começam o relacionamento em relação ao comportamento, amor, dedicação, carinho? No meio do gráfico. Vocês não são dedicadas pra caralho, mas também não são dedicadas à bosta. Por quê? Segurança. Segurança. Por mais que algumas pessoas são contras a esse argumento, eu ainda acho que a mulher é o sexo frágil. A mulher é o sexo onde o homem tem que cuidar, pegar na mão, tratar com carinho. Sim, vocês são independentes hoje, mas ainda acho que temos que tratar vocês com um pouco mais de carinho, com um pouco mais de dedicação, um pouco mais de calma, essa parada toda, porque vocês são ainda a parte delicada do relacionamento. Por isso que vocês começam aqui no meio, com medo de começar aqui e tomar um tombo muito grande, ou com medo de começar aqui e o homem não aceitar e largar vocês e vocês ficarem sozinhos. Segurança. Mulher, mantém aqui e vai assim até o final do relacionamento. Sempre, sempre. Daqui até o final do relacionamento, vocês mantêm. Por isso que é fácil entender vocês. Aí vem o lado bom do homem, vem o ponto do homem ser o mais difícil. Por quê? Nós começamos o relacionamento aqui. Os mais dedicados, os mais comprometidos, mais amorosos, mais atenciosos. Dali pra frente é um declínio acentuado sem freio nenhum. Pré-sal, petróleo, centro da terra, achem o nome que vocês quiserem. O homem desiste. Aí vocês cobram, a gente fala, que chata do caralho. Não! Estamos desistindo de vocês, pô. A mulher quer que você erga no gráfico, não. O homem só declina. Esse é o nosso problema, entendeu? Eu cheguei a um ponto de ter medo desse lance do declínio. Uma reação que eu tive uma vez, que por exemplo, eu chego do Quatro Amigos em média 2:30, 3 horas da manhã do sábado pro domingo. Até eu tomar banho, até baixar a adrenalina, até eu dormir, dá umas 4 horas da manhã. 6 horas da manhã ela me acorda. 6 horas da manhã me acorda. Delicada, né? Como uma fada. Fala, nego. Nego, acorda, nego. E ela põe a Anitta despertador, sabe? É muito difícil acordar com a Anitta. Deve ser muito bom dormir com a Anitta, acordar a Anitta estar ali. Deve ser do caralho. Mas acordar com a música da Anitta, não que é ruim, mas é muito contagiante. Pra um acordar, né? Que você tá num sono profundo, agora. Se quiser, jopá, pá, mas tem pá. Cara, não tem como, tu acorda já, ei! Desespero. Acordei dessa forma. É muito ruim acordar assustado, porque te dá uma dor de cabeça. Imagina que naquela época eu também bebia, né? Então, é ressaca, cansaço, falta de sono, todas essas paradas que me fez levantar um cara completamente esgotado. Então, obviamente, fiquei olhando naquele momento e falei, o que você precisa? O que você quer? Ela falou assim, põe uma roupa que hoje você vai realizar seu sonho. E nós vamos terminar?
Porque esse é o meu sonho agora, terminar. Puta que pariu, não posso dormir, entendeu? Eu quero terminar. Falou, não vai terminar nada, imbecil. Vai pôr uma roupa que você vai realizar seu sonho. Uma hora e meia depois, eu estava no centro de paraquedismo de Boituva. Sim, senhoras e senhores, o meu sonho era pular de paraquedas. Naquele momento, ela quebrou minhas pernas, calou a minha boca, enfim, eu era um cara completamente derrotado com relação àquela bronca que eu quis dar, né? Sim, era o meu sonho, voar. Meu sonho, ficar solto no céu por alguns minutos. E ela me deu, minha namorada me deu. E eu fui muito cansado, meio que derrotado com o meu próprio físico, mas muito contente de estar indo realizar um dos sonhos que eu tinha na minha vida e muito feliz pela reação e pela atitude da minha namorada de ter feito isso por mim. Quando cheguei no centro de paraquedismo de Boituva, encontrei com pessoas iguais a mim, pessoas que fisicamente esgotadas, mas muito felizes de estar realizando um desejo, um sonho que seja um objetivo ou simplesmente uma brincadeira, tá? A nossa felicidade, por mais que era interior, por mais que em alguns pontos a gente mostrava alegria, foi ofuscada pela felicidade do instrutor do centro de paraquedismo, sabe? Imagina que todos nós aqui, numa rodinha, uma coisa simples assim, coisa de 8, 10 pessoas, chega o instrutor em mais ou menos passos largos e um som um pouco que mais alto do que o normal. Bom dia! Vocês não tomaram café da manhã? Bom dia! E todo mundo, puta que pariu. Não me basta, Anitta, puta que pariu. Égua doida, não quero, desisti do sonho, já desisti. Respondemos com aquele tom, bom dia, tá bom. Que divertido. Aí, ele se apresentou. Senhoras e senhores, sejam muito bem-vindos ao Centro de Paraquedismo de Boituva. O meu nome é Augusto. Sim, eu sou um dos instrutores de paraquedismo do Queda Livre. Senhoras e senhores, sejam muito bem-vindos. Se divirtam esse dia. Levem essa experiência para a vida de vocês. Eu espero que hoje vocês vão ter um dia maravilhoso. Uma experiência nova, uma coisa que, obviamente, vocês nunca passaram na vida de vocês em outro aspecto. Curtam o dia de vocês, eu estou muito contente de tê-los aqui no nosso centro de paraquedismo. E antes de mais nada, gostaria de saber, no meio de cada um de vocês, quem é o Márcio? Ah, é você que vai saltar comigo! Eu falei, mas nem fodendo. Não, eu não vou realizar meu sonho com um cara que cheira cocaína 8h30 da manhã, vocês estão doidos? Não, pô, é meu sonho. E ri, seja muito bem-vindo, Márcio. Vem pra cá. Vem, Márcio. É o Márcio. Márcio, vem cá, muito prazer. Eu sou Augusto, seja muito bem-vindo ao Queda Livre. Márcio, seguinte, esta maca aqui é uma maca de treinamento. Antes de saltarmos, temos um treinamento a fazer. Você está animado? Sim. Que legal. Então, Márcio, por favor, deite aqui. Você tem medo de altura? Não tem? Porque tem que ter. Deite aqui. Deitei. Irritadíssimo já. Márcio, temos um treinamento a fazer, peço que você preste muita atenção. Falei, tudo bem. Quando sairmos do avião, eu estarei atrás de você. Olha, é o mínimo que eu esperava, né? Fala, vai lá, trouxa. Tá bom. Márcio, quando sairmos do avião, neste momento eu darei dois tapas no seu ombro. Quando eu der dois tapas no seu ombro, você estique os seus braços e dobre o seu joelho o máximo que você conseguir. Fique nessa posição até o paraquedas abrir. Tudo bem? Eu falei, tudo bem. Então é só isso. Eu falei, não, se é só isso, eu vou sozinho, não. Poxa, eu tenho o superior completo, cara. Eu estudei, né? Eu consigo, né? Você é muito legal, Márcio. Deite aí novamente, Márcio, que esqueci um detalhe, por favor. Preste muita atenção mais uma vez. Lá vou eu. Márcio, caso o paraquedas não abra. Falei, Augusto, caso o paraquedas não abra, não precisa de treinamento. Aham!
Mas, caso o paraquedas não abra, eu darei 4 tapas no seu ombro. Neste momento, você abre seus braços e dobre seu joelho o máximo que conseguir. A partir desse momento, abaixe e levante seus braços o mais rápido possível. Vamos voar, Márcio, vamos voar. Vai voar minha rola. Você vai ver, eu não sou tuas negas não, Augusto. Você me respeita, rapaz. Márcio, se... não se esquente com isso, é uma brincadeirinha. Vamos até o avião. Fomos até o avião. Chegamos no avião, não é um avião, é uma moto que voa, né? Botaram 2 asas numa CG e falaram, vai aí, uma hora levanta. Se vira. Nossa, que bagulho pequeno. Eu tenho 1,70 m. Eu entrei agachado. Agachado no avião. Entrei aqui assim, tal. E aí você senta num banco que ele fica mais ou menos assim. Tipo banco de merenda, aquele banco compridão. As pessoas vão entrando no avião e de ré elas vão entrando e se posicionando até terminar o banco e as pessoas vão se encaixando umas nas outras. É isso. Eu fui o último a entrar, consequentemente era o primeiro a sair, né? Eu tava aqui, a porta do avião aqui, que na verdade também não era uma porta. É uma cortina de chuveiro que deixaram ali, amarrada no elástico de tira-sangue num prego. Completamente seguro. Chegou o momento de saltar, o Augusto olhou pra mim e falou assim, macho, caminha até a porta, pra vocês verem a distância que eu tava da porta, fiz isso. Augusto atrás de mim se encaixou, prendeu todos os equipamentos, eu fiquei nesta posição, Augusto solta o elástico da porta e toma. Aquele vento gelado, a porta foi engolida, aquele vento gelado na cara. E é estranho pra gente, porque é um costume que a gente não tem, porque é um céu aberto, é um céu azul, sem nuvem nenhuma, um sol de rachar num clima ótimo, assim, clima de verão mesmo, e um frio, mas um frio, cara, aquele frio que você não está acostumado a passar, aquele frio que você pensa, Jesus amado, que frio, tá frio porque os mortos estão aqui. Os mortos estão aqui me olhando falando, olha quem vem almoçar com a gente hoje. Augusto olhou pra mim e falou, Márcio, vamos no 3? Eu falei, vamos no 3, então vamos. Um e foi. Sancho! Chegamos à conclusão que Augusto não é de exatas, né? Não sabe fazer conta. Estamos descendo. Augusto vai lá dar os 2 tapas, eu faço todo o trabalho. Enfim, o paraquedas abriu todas as manobras. Nossa, labirintite vai pra casa do caralho. É um medo desgraçado. Você fala que você vai morrer umas 14 vezes. Sabe, engraçado que eu descendo em paraquedas, Augusto com a GoPro falando, e aí, Márcio, como é que você tá sentindo? Eu... A melhor limitação do monstro da Tasmânia que vocês poderiam ver na vida. Um dublador original do monstro da Tasmânia. Se você assistiu o DVD desse Dia do Salto, você tem claramente a certeza que era Augusto que estava realizando o sonho e não eu, sabe? Era o dia dele, não o meu. Quando nós fomos pousar, Augusto olhou para mim e falou assim, Márcio, seguinte, para pousar temos uma técnica que eu preciso que você use para a gente não se machucar. Como é que faz? Você dobre os seus joelhos e abrace com os seus próprios braços, tá? Faça isso às 2 pernas. Não solte até pararmos completamente. Você vai quicando de bunda no campo todo até nós dois pararmos e isso está tudo bem. Beleza, deixa comigo. Tranquilo, ótimo. Não tinha me dado conta da minha adrenalina na casa do caralho, né? Da minha ressaca, da minha labirintite, do meu medo, do meu cansaço, do meu falta de dormir. Conclusão, eu tinha que fazer essa parada com todo esse cansaço. Porque um paraquedista profissional, quando ele está sozinho, pousando sozinho, entenda que a gente cai em média 25 ou 30 km por hora. Então não dá para você ir correndo. Na verdade, quando o cara é profissional, ele dá uma reduzida, consegue correr nessa velocidade, dobra o paraquedas, põe na mochila e vai para a faculdade. É maravilhoso, é uma coisa. Só ele fala, meu Deus do céu, ele chega, pula e fala, falou rapaziada, tem uma aula aí. Bom salto aí. E vai! Agora não, quando você está com um instrutor, são 2 pessoas correndo a 25 km por hora, não há condição. Sozinho já não há condição, imaginem 2 pessoas presas uma na outra. Então Augusto fala, usa essa técnica, na verdade todos eles usam essa técnica de você dobrar o joelho e ir quicando de bunda no campo todo até você frear. Chegamos nesse momento, eu já tinha segurado as minhas pernas com o braço. Primeira bundada que deu, devido ao meu cansaço, à minha fadiga, eu soltei a perna, eu não aguentei segurar. Quando eu soltei minha perna esticou e é mato, né? Não é uma pista de gelo, não é um piso frio, aquela varanda da tua casa com sabão, não.
é mato. Quando eu estiquei minha perna, é a mesma coisa que você colocar uma ABS numa bike. Sabe frear com o da frente? Sabe quando você freia com o da frente? Exatamente. Estiquei a perna, travou no mato, jum, Augusto foi por cima de mim. O paraquedas por cima do Augusto e fomos rolando, eu, Augusto, paraquedas, mato adentro. Fomos rolando, um ninho de amor, um ninho de amor. Eu gritei, Augusto, você está machucando meu pulmão. Foi maravilhoso. É, Augusto! Te amo, Augusto! Quando deu a parada total, eu e Augusto, aquela toda a cocaína do Augusto, toda aquela animação foi por água abaixo. Eu consegui tirar a felicidade do homem mais feliz do mundo. Eu consegui. Ele levantou puto, soltou o paraquedas dele com uma raiva, batendo na perna, tirando mato, tirando pó da roupa. Puto olhando pra mim, deitado ali no chão, falando, porra, Márcio, que eu te expliquei há poucos minutos, era pra você dobrar o joelho, a gente podia se machucar, Márcio, que falta de capacidade, que falta de responsabilidade, Márcio, quase a gente se machucou, nunca mais faça isso, Márcio, você acha certo? E eu cagado no chão, cheio de mato, de ressaca, cansado, olhei pra Augusto e falei, agradeço muito esse dia, porque foi o dia onde eu comprovei que eu precisava correr atrás mais das minhas coisas. Eu precisava ser um cara mais ativo com os meus sonhos. O sonho mais fácil que eu tinha, eu não realizei. Porque, na verdade, quando você fala a palavra sonhos, você fala no sentido de coisas muito grandes, coisas que é difícil conquistar. Uma casa, um carro, uma família, uma saúde muito boa para viver anos da sua vida muito bem. É sempre a gente pensa nisso. Nunca uma coisa que é só um desejo, né? Isso passa como se fosse uma brincadeira. E o mais fácil, por ser, eu até entendo se passar por uma brincadeira, porque o sonho mais fácil não fui eu que realizei. Foi minha namorada que me deu. Não fui eu. Se não fosse por ela, bem provável que eu não teria pulado de paraquedas até hoje. Esse dia fez com que eu pensasse melhor, sabe? Todos os meus sonhos eu desisti, todos. Todos. Eu fui jogador de futebol dos 6 aos 16 anos, eu joguei na Portuguesa. Dos 6 aos 16 anos. Com 16 anos eu fui mandado embora da Portuguesa, nunca mais eu quis pisar em clube nenhum, porque eu desisti do sonho de ser jogador de futebol. Eu achava que eu não tinha capacidade nenhuma para ser jogador de futebol, sabe? Eu estudo música desde os 13 anos, sabe? Eu toquei na noite com meu grupo de pagode começou a cair de produção, eu desisti. Nunca mais eu toquei na noite, nunca mais eu peguei um instrumento para praticar, sabe? Eu sou formado em administração, meu primeiro emprego como administrador, a empresa começou a ir pro buraco, eu desisti com muito medo, desisti, e aí veio a comédia. A comédia é uma das coisas que eu também pensava como um sonho. Sim, comecei já pensando como um sonho, mas era um sonho que não ia até o final. Era um sonho que eu ia desistir, porque obviamente eu desisti de todos. Eu desisti de todos. A comédia vai ter um show vazio, vai ter um cachê que eu não vou receber, vai ter uma piada que não vai entrar. Olha quantos motivos que eu tenho para desistir. A ponto de me fazer pensar. Quando veio Quatro Amigos, Eu voltei a pensar, quando veio a Umbanda, quando veio esse sonho da minha namorada realizar por mim, eu comecei a parar para pensar e eu vi que os sonhos que eu não realizava não era porque dava erro, e sim porque eu desistia. Então o meu maior erro é desistir. Esse é o meu maior erro. Desistir, não errar. Errar é normal, tá? O que não é normal é você desistir daquilo que tu quer para tua vida. O tempo passa, você não consegue mais voltar atrás e realizar aquilo.
entendeu? A comédia é isso pra mim, eu não vou desistir, não vou mesmo, vou assim até o final da porra da vida, até onde a comédia me levar, vou sim, esse eu não vou desistir, eu estou aqui pra viver disso. Por isso, senhoras e senhores, eu posso dizer que é pra isso que eu tô vivendo. Muito obrigado. Marcinho, vamos aí, viado. Tá bebendo até agora? Não, tô não, cara. Tava me escrevendo minhas piadas. Caralho, você escreveu tudo isso agora, mano? E olha que eu tô sóbrio, hein? É, Marcinho.